Voltemos. Tudo bom? Oi, Matheus. Tudo bom, tudo bom. Ai, gente. Necessitando de um cafezinho. Ela chega na nesse Diego, mulher, porque ele tá super ajudando ela. Eu queria matar essa ratazana. Minha escolha foi feita. Ixi. Pássaro. O pássaro da Paula Fernandes. The Pickles are alright, oh. Ai, esse Afeiros, ele é tão friki, gente, sabe? Ó, a Bárbara vai solar ele, inclusive, agora. Sabe? Um saborzinho. Não vou mentir, não, gente. Eu gosto. Vai, Bárbara, vai, Bárbara. Meu Deus, um gemidão. Meu Deus, o tanto do gemidão do Santi, gente. Cláudia Raia. Gente, olha, vocês vão me desculpar. Eu não acho a Cláudia Raia bonita, gente. Aí vocês vêm aqui e ficam me chamando de Cláudia Raia. Porra, assim, eu vou começar a dar time out, porque eu não acho ela bonita. Pra mim é literalmente alguém que tá me xingando. Me desculpa. Não gosto, entendeu? Porque eu acho ela feia. Ai, me desculpa, gente, entendeu? Sabe? Comprar por causa do cabelo? Como assim um cabelo? Eu sou careca, nem cabelo eu tenho. Nunca jogue de novo. Você acha bonita e elegante? Ah, eu acho ela feia. Nunca. Pode me cancelar quando vocês quiserem. Sabe? Tipo assim, foda-se. Entendeu? Foda-se. Caguei. Eu acho ela feia. Não enche meu saco. Não, eu sei, Fran, eu sei, mas é que depois, tipo assim, o pessoal tá vindo desde que eu liguei a live falar isso, sabe? Nem a cabeça deixa bonita. Gente, eu não sei, eu nem sabia que ela tava grávida, cara. Nem sabia que a menina tava grávida, porque tô vendo hoje que a menina mandou. Ah, a Franciele mandou no grupo. Mas, tipo assim, sabe, gente? Porra. Quase sabendo que o Cláudio Arraia não parece nada no começo da carreira. Ai, gente, por favor, vai. Imagina, se cada um de vocês falar quem vocês parecem também. Ih, gente, olha, eu vou levar processo. Cláudio Arraia, tudo bem, acho a Cláudio Arraia belíssima. Agora, porra, Cláudio Arraia, cara, não. Quando você é igual a Detox, que é muito feia, me preocupa. Exatamente, você me entendeu? Ai, que bom, sabe? Gostei disso. Yeah.
Gente, eu entendi. Tipo, eu entendi. Eu não tô. Fran, eu não tô brava com você, amor. Tipo, eu não tô. Calma, como que é o negócio ali? Que a menina falou? Algum moderador apagou esse comentário? Porque se eu achar, eu vou banir. Gaburim mandou 10 reais. Neri, boa tarde. Obrigada, Gaburim, pelo Pix. Papai Mark deixa fumar um em live. Obrigado, te amo. Não, o Mark não deixa fumar um em live. Você pode fumar vape, se eu não me engano. O pessoal fuma vape. Pronto, obrigada. A gente já baniu da página. Ai, gente, vai com essas coisas, sabe? Agora a mamãe precisa de farm. É, então, tem que farmar mais. Por isso que eu tô... Entendeu? Sou de um farmzinho. A mãe tá on e ela quer farm. Se é streamer aqui, não fume. O que as meninas fazem às vezes... Não! Matei? Não, olha a vidinha dela. Toco! Macetou, Ash. Acho vape, eu também não gosto. Não gosto de vape. Aliás, perdão. Eu gosto de vape sem sabor. Agora vape de nicotina pra fumar um cigarrinho. Eu gosto de um gudan. Tem um gudan de menta. Nossa, eu adoro. Meu amor, minha partida não acabou ainda, tá? Tipo, aguenta uns 20 minutos aí, cara. Calma. Tá bom, quando você vai de Uber. Aguenta aí, tô falando que minha partida não acabou ainda. Cara, eu não consegui resetar a porra da adaga. Peraí, gente, que eu tô gritada agora. Caralho! Meu pai! Escutou a música da Lana com a Taylor? Gente, então, eu escutei, mas que horas que a Lana canta? Que eu não ouvi. Tipo, eu não consegui ouvir a Lana contando, cantando. Contando foi bom, né? Minha semana imune é fecho. Não, é porque eu tô falando. Minha partida não acaba. Minha partida. Quando acabar minha partida, eu ajudo. Quando acabar minha partida, eu ajudo. Parece que eu tô. Porque eu falo outra língua, porra. Ai, meu vestido todo sujo de sangue. Minha escolha foi feita. Mas já deve estar no notebook roubado. Ai, gente, que tiração, cara. Mal posso esperar.
Tem um Darius aqui. Nunca jogue limpo. Meu Deus, o povo tá tretando, é. Retroceder nunca. Mulher, tem uma morte aqui. Ashe. Mulher. Aí. Mantenha os amigos perto. E os inimigos na dúvida. Será um prazer. Tudo barão, bora, bora. Gente, a menina. Tudo já, que parabéns, amor. Boa sorte. Não é assim não, mulher. Você vira criadora de conteúdo e começa a ganhar dinheiro aqui no Facebook. Mas tudo, né? Tudo, às vezes, né? Eu jogo LOL há anos. Eu acho suporte Blitz Jungle é uma vibe. É mulher, pandemônio esse jogo aqui, viu? Se fosse tipo Soraka top, ia tá nerfada até o inferno, mas como é, é bicho AD tanker que tu logou no OnlyFans com o Facebook. Ai, socorro, gente. Ai, eu vou aqui com a Carol travesti, entendeu? Ela parece uma querida. Parece ser uma querida essa Carol travesti. Só os tolos hesitam. Sem misericórdia. Gente, sabe? Tipo, a gente vai levar a torre muito melhor. Vamos dançar. Prontos pra encrenca? Vambora! Ixi, deu B.O., galera. Os meninos não levaram a torre! Nossa, não acredito, gente. Como assim? Dá muito pouco dano em tropa. A Tristana agora tá toda machona quando eu tô do lado dela. Que isso, mulher? Cadê seus peitos, porra? Ela tá pegando todas as minhas sobras, essa rata. Eu já entendi isso. Ela quer o meu S. Ela quer o meu prêmio. Ela quer a minha coroa.
nada, vai roubar meu Us, essa ratazana, na moral. Minha escolha foi feita. Enche o rabo de flechas. Vai, vai. Meu Deus! Vai chegar o Darius do peitão. E pra destruição dela, eu vou ganhar o meu primeiro. É isso mesmo, mulher. Ixi, lá vai a Carol travesti. Ai, Carolzinha. Não tá fácil, né, mulher? Jogar Overwatch hoje? Não sei, eu tava pensando. Lá vai o Afélio, a gente morrer de novo. Ai, esse Afélio sofre, viu? Esse Afélio sofre, gente. Tem minha relita? Ver de Widow jogando no Overwatch? Não, mulher, porque eu não sei jogar de Widow. Tô muito ruim de Widow. Quer ver jogando de Widow pra quê? Pra humilhação? Streamer se humilha por viewers, entendo o caso. É isso? Oi, Sofia, sua linda. Gente, o barão. O boss. Meu Deus, gente, que tiração esse jogo, cara. A Ashe vai ter uma ult, hein? Vai ser um sabor. Joga Valorant? Não. Fechei o Void, fechei. Que é DA? Ah, Dragon Angelis. Ah, eu queria nessa chuvinha, né? Estão lá, gente. Estão lá, eles estão lá. Estão preparando. Nunca jogue vinho puro. Uma Mercy? Ai, quero. Eu vou entrar na minha loja daqui a pouco. Eu consigo ver direitinho o que tá tendo lá de bom. Olha essa Tristana, gente, ela não para, ela quer tudo que é meu. Ela quer meu galeto, ela quer meu frango, ela quer minhas kills.
Não, Tristana, para. Tipo assim, sabe, cara? Entendeu? Fazer live de LOL um dia, ser convidada pra jogar com você. Vamos, bora. Mulher, você tá... Ai, gente, a Tristana. Alguém avisa? Olha que ridícula, cara. Gente, a gente precisa fazer alguma coisa, que nervoso. Vamos fazer barão, bora. É isso, entendeu? É sobre isso. Tô brincando, já que não tô debochando de você não, amor. Olha, você pode começar a fazer stream, super incentivo por hobby, né? Mas, tipo, a gente jogar junto, eu nunca tive antes, mulher, tá boa? Vai que você é uma maníaca, vai que você é essa Tristana. E você quer roubar, tipo, roubar tudo que é meu. Tipo a Paola lá, não? Esse é o nome dela. Vai, mina, pega! Porque vamos jogar de tanque. Tudo. Essa Ashe manda muito, gente. Enche o rabo de flecha. Meu Deus, a Ashe. Será que o S vem aí, galera? Ai, gente, será que o S vem aí? My lovers, my nymphs, my boys, my girls, and in between. A Ashe fez tudo. A mais, gente. Cara, castigo do monstro fazendo jogar com essa boneca, na moral. Pessoal, obrigada por acompanhar na live, tamo junto. Gente, castigo do monstro, essa boneca. É porque eu tive muita assistência, ó. Eu dei 7 assistências. Essa vaca dessa... Amor, é ótimo. Ela jogou horrores. A Simone, a... Vamos lá, aproveite a vida enquanto pode. Tu coloca isso, Meryl. Foi clara. Vamos lá, aproveite a vida enquanto pode. Antes morta do que inútil. Vamos lá, aproveite a vida enquanto pode. Essa aqui é muito linda. Antes morta do que inútil. Antes morta do que inútil. E Nico e a Nívia também, tem a Nívia. Prontos pra entrar? Ai, isso puxa bem puxadinho, ó. Retroceder nunca. O cabelão da Lohane. É o cabelo, viu, querida? Banho de sangue começa. Gente, o Ignite foi sem querer. Ai, que ódio. Ai, Echo, esse prêmio é meu amor. Tô falando, gente, eu não sei que foi. Elo foi esse que eu me enfiei, caras.
vinham por. Não sei o que tá acontecendo. Olha ele malucão vindo pra cima de mim. Esse cat é seu. Ai, gente, olha, eu nunca vi esse vídeo, mas o jeito que vocês falam, sinceramente, viu? Honestly. Oi, Samuel, passando pra lhe informar que eu também te amo. Meu Deus, a Eclos morreu. Só os tolos hesitam. Por quê? Porque eu posso. Não, não queira, Pamela. Eu nunca vi o vídeo, mas assim, pelo que o pessoal fala, a Mandy me falou isso na BGS, que é de verdade mesmo. Eu já fiquei, putz. Não esperava por essa, né, seu rato? Direto ao ponto. Ah, você jurou, né, ratinha? Mantenha os amigos perto e os inimigos na dúvida. Prontos para encrenca? Meu Deus, por que tem tanta gente aqui, gente? Meu Deus do céu, por que tem tanta gente aqui? Meu Deus, galera, gente, tem tipo a Bibinha e a Pimpona. Que é isso, cara? Meu Deus do céu, aonde que eu me enfiei, gente? Que é isso, cara? Entendeu? Por quê? Porque eu posso. Nossa, maior farofa, sabe? E você tá com muito medo. Mal posso esperar. Cuidado! A dança das lâminas. Aprende já de Picon. Só os tolos hesitam. Gostei disso. Cara, essa Lily é muito apaixonada por mim, assim, sabe? Não
Mantenha os amigos perto e os inimigos na dúvida. Nossa, meu time mais perdido que tudo, assim. O Echo Free Hit. Meu Deus, o Yasuo. Ai, gente, eu tô no bronze, não é possível. Acho que é o elo que eu pertenço. Acho que esse é meu elo, gente. Ai, cara, socorro. Meu Deus do céu. I'm dying. E ali ele fica atacando essas sementes aqui, juro por Deus. Retroceder nunca. Aí, ó, tá vendo? Eu pertenço a esse elo, ó. Ó o que eu tô fazendo. Por isso que eu saí, entendeu? É o elo que eu pertenço. Sem depois eu reclamar, ah, porque eu não tiro o S. Por que será, né, Rafaela? Porque tá essas merdas. Aí, ó, o tempo já tá 7/2 também. Gente, não vai rolar o S nessa parte. A Lily ainda tá aqui. Minha escolha foi feita. Fetinho 4. Não, mas eu não quero ser mestre. Eu quero o meu título de arquimaga. Não tô cagando pra ela, gente. Quero meu título de arquimaga. Só isso, quero pegar meu Us. Não quero encostar nessa boneca tão cedo. Todos fazem o quê? Amor, são status. Será que é muito fominha porque o muito mulher, ele é babado? Tá, acho que ele quer tirar S também, viu? Jogar a cega muito antes de conseguir baú. Eu não quero baú, eu quero S. A luva da double kill, gente. Ai, eu tô morrendo, sério. Ai, que sabor, gente. Olha, não vou mentir pra vocês. Fez até assim, ó, crunch. Fez até crunch. Pega assim, Jéssica. De uma bolsinha tiracolo da Gucci. Nossa, sabe? Só esse eu quero. Não tô nem pedindo muito, sabe? Samira me countera muito narrando. Direto ao ponto. Ah, ela vai eu. Olha, pegar minha marmita já, meu PF. Jackpot.
Ah. Olha que sabor, eu recomendo. É Serafina com gostinho de babalu. Tinha até recheio, assim, nossa, fiz até assim, splosh. Nossa, foi tão macio e precioso. Não, a Lulu, uma colheita ambulante andando pelo mapa. Será? Ai, Vene, não tem problema, meu amor. Não tem problema, minha gatinha. Tá tudo bem. Mamãe cuida. É pra onde, gatinha? Não, não! Como você consegue jogar de tela solta? Ai, não sei. Acho que é tipo. Nunca joguei de tela presa. Acho que é por causa disso. Tu me ajudar alguém? Já ajudando. Vai ser igual aquela menina que eu tava no meu time. Eu falei, você joga. Eu falei, fulana, você joga de tela presa? Aí ela veio porque eu, ah, nada não. Vocês lembram disso? Pois é, Nicolas, não, você ia ficar tonta, cara. A menina, tipo, ela. Eu não sei que movimentação que ela fez. Eu falei pra ela, falei, cena. Foi uma cena. Falei, cena, você joga de. Ah, por causa da range que ela não enxergava. Eu falei, cena, você joga de tela presa? Ela às vezes, porque eu. Nada não. Tive impressão. Como que a Vayne pegou essa kill? Foi feito.
Eu aqui bem clear. Menina, que farofa. Já deu pegar aquela kill, hein? Vacilando. Que eu não queria flashar naquela Serafim. Mas é que ela tá com conquistador, né? Ela tá de conquistador, Pedro. Conquistador é o chá de canela. Amei seu nome. Mil vidas darei por sua idiota. Acho que eu errei o negócio. Nossa, o trash é do nada aqui, gente. Não se apresse. Reflita. Quais mudanças este vento trará? Eu e meu grupo damos o fecho da semana de física, me sentindo tudo pra mim, meu amor. Meu Deus, Catarina, sai fora, cara. Chata pacas, porra, sai fora. Muito chata essa menina, fica enchendo o saco. Toda hora. Já entendemos, Catarina, você tem adagas. Ixi, a Susan. Acho que eu vou lá ajudar ela, viu? Pense além do tempo de uma vida. Eu amei. Olha, eu voando bem morcegona. Estamos todos conectados. Vou ter que dar a volta, otária. Anívia e Susan, melhores amigas, hein, gente? Anívia Matsunaga e Susan Richthofen. Não sou nem a primeira, nem a última. É feliz e tadinha, gente.
algo ancestral se manifesta. Para trás! Fazendo efeito na tese. Lá vai, ó. Vai, mulher, lá vai. Elise, mulher. Tadinha. Gente, a Catarina tá aqui ainda. É, amor, e agora? Meu Deus, a Elise sofre demais. Gente, essa Elise sofre muito, cara. Caraca, essa Elise... Quero muito matar essa Catarina, gente. Meu Deus, gente, pra que isso, cara? A Elise ali, ó, guerreira. E a Catarina ali ainda, gente. Não, não é possível, my lovers. Não, ela vai morrer, essa ratazana. Ela não vai morrer, acho, por causa do negócio dela. Não vai morrer. Por causa do badalo dela. Gente, Doran Shield é um negócio muito roubado. Lá vai, ó. Lá vem. Não, ela não vai dessa vez. Ai, sério. Deixa eu abrir, botar a musiquinha de novo. Sofro, galera. Então, Yu, é que assim, a história é o seguinte. O menino, a mãe de com o filho falou assim. O filho ia sair de carro, né? Aí a mãe falou assim, vai com Deus, meu filho. Aí o menino falou, só se ele for no porta-mala. Aí o menino sofreu um acidente de carro, todo mundo morreu. Mas os ovos que estavam no porta-mala ficaram intactos, entendeu? Cara, essa é uma dessas histórias que prova, tipo assim, se isso fosse real, porra, que Deus é muito cuzão, então, né, cara? Tipo assim, cara, que Deus é muito cuzão, então, né? Tipo... Tipo, Deus é o maior cuzão existente, assim, sabe? A Elise. A minha avó conta a história quando ela tá com a minha avó. E ela sempre faz. As amigas dela, elas sempre fazem cara de chocadas, acreditando. É, gente. Pra esse povo, tipo, cara, Deus é um grande cuzão, assim. Pois é, tipo. Cara, entendeu o que é isso?
Pois é, na Bíblia, gente, Deus é um grande cuzão, assim, sabe? Fico passada. Hoje eu tenho Overwatch? Não sei, meu amor. Nossa, sofrendo aqui, galera. Ah, não. Vai ser incompetente. Olha, ela quase... Nem isso quase ela conseguiu fazer. Eu vou xingar ela. Não, não vou não. Ela fala, você é tão incompetente que nem o Blue quase você consegue roubar. Eu acordo sem ser mais poderoso do universo. Ai, socorro. Pois é, cara. O dilúvio, tipo, porra. Algo ancestral se manifesta. Porra, cara. Não, nossa. Quanto amor, Elisa. A mentol. Gente, a Elise é muito minha fã. A Elise é muito minha fã. Não se apresse. Quais mudanças este vínculo trará? Já pensou que não fosse, não é salvando os pavões, você não teria nenhum? Mulher, você jurou, né? Porque não tinha pavão na arca. Não tinha pavão na arca. Entendeu? Sabe? Tipo, não tinha pavão. Estava em cima da tábua, que nem a Rose do Titanic. Ai, gente. Tem Judinho, tem 15 quilos. Eles presinhos ali no meu Brooknúnio. Ha!
Gente, como assim, barão? Gente, olha, eu garantei, isso é uma coisa que não precisa ter medo de ser livre. Eu preciso fechar meu negócio logo, nossa. Tum-tum, taca-tum-tum. Sou nem a primeira, nem a última. Posso te dar um abraço? Nele, você recebe muito nude de fã? Que tipo de pergunta é essa? Solta um questionidez. Tipo, acho que não. Acho que eu não recebo, não. Meu Deus, a MF macetando o menino. Meu Deus, a MF tutuqui, tutuqui, tutuqui. É porque na live da MF, da Samira, por exemplo, a Vista Dona Nude, ela vem live e comenta. Eu entendi, mas acho que é um cenário um pouco diferente, né? Tipo, é o da Samira, né? E tal. Obrigada, Momo. Eu acho que é um cenário um pouco diferente, né? Tipo, eu e a Samira. Tipo, eu namoro, né? Eu não tô interessada em ver pênis alheio. Não sei se eu passo essa imagem de alguém que quer ficar vendo pinto, xereca, enfim, o que seja, genitais alheias, né? Não sei se eu passo essa impressão, mas já quero deixar claro que eu não estou. Acho que eu vim aqui fazer o quê, meu amor? Bufo. Tum tum taca tum tum. Tum cum taca tum tum. Pega essa Jinx, ela me estoura, gente. Ela dá só um tuco em mim, eu morro.
gente realizada como streamer. Nossa, Gabriel, muito. Poxa, tipo... Sabe, eu tô há 10 anos fazendo isso aqui. 10 anos que eu consigo ter uma consistência, que eu consigo... Sabe, ter gente me assistindo, entendeu? Poxa, como... Como não me sentir realizada, sabe? E todo mundo morreu, GG. Meu Deus, o Dio dizendo de tudo. Você gosta do verbo famosa? Verbo, mulher? Verbo, mulher? É meme ou é tipo, você falou de propósito? Às vezes é meme, não sei, é tipo um copy-paste, assim. Não, gente, olha, eu assumo a culpa de ter perdido esse jogo, assim, 100%. É meme? Ah, tá. Ah, entendi. Eu imaginei que era um meme. Eu falei, será? Tipo assim, será, galera? Oh my gosh, look, I wonder. Deixa eu abrir minha lojinha do menino aqui. Ai. Gente... Muito obrigada então por deixar na stream. Não esquece de seguir a live compartilhada. Tamo junto. Deixa eu abrir o meu Overwatch, ver o que tem na loja. Ai. Não, eu fiquei me questionando. Eu fiquei tipo. Fiquei, gente, o que será que é isso? O que está acontecendo? Ah, pra ti, que é pro tu, que é... Ai, gente, posso fazer um desabafo com vocês? Gente, eu tô fazendo tanta coisa ao mesmo tempo e sozinha, que tipo, eu só queria que fizessem minhas coisas por mim, sabe? Tipo, eu queria um clone meu pra fazer tudo por mim. Meu Deus, castigo do monstro. A minha loja do Overwatch. E ativaram o Bastion, né? Misericórdia. O Bastion é o quê? Ele é DPS? É, né? Nossa, minha loja do Overwatch tá uma bomba. Se mostrar pra vocês, vocês vão ter dó de mim. Imagina o clone se rebela e faz tudo errado. Ai, não duvido. Olha, não duvido não, gente. Ué, cadê o Bastion? Não tá aqui nos heróis. Tem que comprar ele? O Bastion voltou, gente. O clone largando tudo indo dormir. Ai, eu não duvido, sabia? Ai, calor. Gente, eu vou pegar um cafezinho, eu já venho, tá? Um cafezinho descafeinado. Ai, eu confiaria num clone meu, gente. Eu sou uma mulher muito confiável, pode não parecer. Porque eu faço vilãs muito bem, mas eu sou muito confiável. Gente, vou fazer um comercialzinho. Vou avisar pra você fazer um xixi, tá bom?
Voltei, gente. Já pensou se a Nelly tivesse uma irmã gêmea? Pera aí. Como que é o negócio aí? Já pensou se a Nelly tivesse uma irmã gêmea e ela passasse de Nerissa nas lives? Gente, imagina. Oi, Matheus, tudo bem, meu amor? Obrigada pelo seu resub. Dia 31 eu tô de volta na Repam. Gente, vamos mais uma de LOL, aí eu vou pro Overwatch, tá bom? Eu vou pro Overwatch. Vamos mais uma de LOL. De Catarina. Gente, não aguento mais jogar de Catarina. Ah, não, quer saber? Vai, vamos Overwatch, vai. Eu tô devendo Overwatchzinho pra vocês. Vambora, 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 vai. Ixi, porque acho que achou a partida. Meu Deus do céu! Gente, o jogo indie! Olha o que tá aparecendo! Calma, gente! Calma, o jogo tá no beta ainda! Calma, galera! Calma, galera! Calma, minha gente, entendeu? Calma, o jogo tá no beta ainda. Tá, bora lá, gente. Uma entendeu? Bem mosquitinha fruquinha. É, o beta é fechado pra streamer, gente, entendeu? Calma, galera. Deixa eu abrir a porta aqui, senão eu vou morrer. Seguinte, a melhor Mercy Medicina por Amor chegou. Eu acho que vocês deveriam estar, entendeu? Agradecidos em serem agraciados por tamanha presença angelical, angélica. Tá bom? Por que meu Overwatch tá sem som, gente? Peraí. Eu vou mostrar minha loja do Overwatch pra vocês terem dó de mim. Olha minha loja do Overwatch, gente. Que horror. Pra você. Eu não sei pra quem. Pra mim não é essa loja, não. Essa loja não é pra mim, não, gente. É pra outra pessoa. Pra mim não é. Ponto. Ai, eu tenho vontade de desbloquear essa skin, mas eu acho todo o conceito de Viking um pouco cafona, sabia? É legal porque ela fala, ai, pra Valhalla. Eu comprei a do Zenyatta, acha, menino. Ah, não. Eu vou comprar agora. A Sunyatta. Olha, ele bem priquitão, assim. Essa aqui toda douradona, né? Essa aqui azul é linda também. Mas essa aqui toda douradona é tudo. É perfeita, mulher. É perfeita. Saiam da fila, galera. E eu vou o quê? Eu vou competitivo. Não sou dessas. Entendeu? Dessas. Ai, gente. Que as do chip Fairy Mercy, eu acho tudo. Inclusive, tinha uma. Eu comprei uma skin da Fairy na loja. Cadê, ó? Eu comprei essa daqui. Às vezes eu jogo de Fairy. Ah, eu queria jogar com a Kirika, mas eu sou muito ruim com ela. Não se preocupem, estarei atrás de vocês. Por melhor que eu seja no ar. Ai, te fortalecendo. Como que fala no microfone? Oi, gente. Meu Deus. Ai, meu Deus. Eu falei sem querer. Meu Deus, eu falei sem querer, gente. Que ódio, cara. Ai, agora eu fiquei com vergonha. Você é a
Ai, que ódio. Que foi? Fala aí. Ai, não é gatinha não, é gatinho. É, sou um homem, porra, me respeita. Medicina por amor. O que que foi? Você é minha putinha ou menina aí? É, você é minha putinha. Essa vagabunda dessa Márcia! Filha da puta, essa May. Vambora. Perturbada, mãe. Vambora. É isso mesmo, de quatro. Como comprar roupinha? Eu quero comprar roupinha. Como é que faz? Na lojinha. E é pago agora? É. Com dinheiro? Não, com o teu cu.
quer prestar o teu nome pra pagar? Não, dá aí seu cozinho que eu te dou uma roupinha coloridinha. Pra tua bonequinha de orelhinha. Sua putinha. Vamos pôr esse show pra andar. Só que é peludinho, então. Tem problema não. Não. Fiquem à vista que eu protejo vocês. Se sentindo mais forte? Se vamos aumentar o ritmo, isso aqui não é uma creche. As crianças podem surpreender. Então não me decepcione. Crianças podem decepcionar também. Que merda, hein? 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Vamos proteger uns aos outros. Recua. Recua, Renha. Costas. Tá que eu pariu. Habilidades necessárias. Tô a caminho. Vem pra mim. Achei que tinha morrido. Nossa. Ops. Nome do meu nick? Qual é o nick, amor? Com a urina? É um nick que eu tinha. Recuperação total. Na frente, Genja. Você não vai cair. Porra, o Genja ficou na minha frente. Vou deixar meus heróis nunca morrem. Pelo preço sempre. Objetivo, gente. Volta, volta, Renato. Volta. Ei, não morre não, morre não, Ren, morre não. Agrupem-se aqui. Ai, eu vou matar essa puta. Ai, quase matei a Ana ainda. Tenho que voltar ao meu posto. Segura aí, Rehat, eu vou conseguir. Deixa que Sunny guiar você. Potencializando você. Tem muito trabalho pela frente. Você chamou? Gente, mata! Ô, Genji, mata esse arrombado, porra! Eles nunca aprendem. Borda, eu vou. Tenho que correr de volta. Tá que eu pariu.
Cuidado, se escolher a porta, hein? Falei que escolher a porta? Falei que escolher a porta? A anja caindo. Gente, alguém precisa matar esse soldier, cara. Nossa, a doutora, entendeu? Medicina por amor, porra. Gente do céu. Ergam-se, heróis. Foca na carga, foca na carga. Não deve ficar muito longe, não. Segurem a nossa defesa um pouco mais. Bom saber que você tá comigo. Tá ao seu lado. Você não vai sobreviver. Revivi, porra, foda-se. Mata essa merda, cara! Hora de um novo plano. Meu Deus do céu, mata! Tudo! Vamos jogar de novo, garotinho. Esse menino, gente... Não. Nossa, eu só quero sair dessa roupa. Misericórdia, esse menino é o Ang. Não, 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 galera. Entendeu? Vocês viram que eu servi, tipo, concentração vegana. Agora eu vou de Valkyria. A Valkyria irá entrar. Eu amei esse aqui, uma vibe meio, tipo, pratas e vermelhos. Menino, gente, o menino pirou. Não é, irmã? Que isso, cara? Vamos lá, gente. Seguinte. A Valkyria chegou. A Valkyria chegou. A Valkyria chegou. Desacan um pouco, tá em cima dos abates. Onde o pessoal deixa a can no Overwatch? Não se preocupe. Deixa aqui, né, ó. Ah, não, vou deixar aqui, tá? Planeja a vitória ou espere a derrota. Dano intensificado. Pesos mortos ficam para trás. Olá. Oi. Ajudar quem precisa é a própria recompensa. Ajudar quem precisa é a própria recompensa.
Vai ter uma Widowmaker ali. Quem precisa matá-la, por favor. Tenho que voltar ao meu posto. Bem do seu lado. Que gente. Para Valhalla. Ninguém mata essa Widow. Persona chamam de gá. Meu Deus, a Widowmaker. Não aguento mais essa Widowmaker. Habilidades necessárias. Tô aqui pra ajudar. Provendo aumento, a carga não vai avançar assim. Mata essa Widow, por favor. Por favor. Renato, tô? Não. Tem ainda uma Widowmaker lá, Tan. Ai, que sabor, gente. Por que essa pessoa pegou Pharah? Eu tô querendo entender. Personne sabe mon regard. Regarde. Valhalla.
Ah, que cara maluco, vai se fuder, porra. Tá doidão, porra? Nossa, eu joguei muito ali, entendeu? E o menino, tipo, sabe? Malucante, tipo, podia fazer uma play maravilhosa. Cadê a porra do carro? Mata essa puta dessa Widow. Nossa, eu nunca vi tanto DPS ruim na minha vida. Nunca vi tanto DPS ruim. Corpo são, mente são. Barreira quase reportada. Faltam 60 segundos. Você não vai sobreviver. A barreira caiu. Sentiu a porta. A barreira está se estilhaçando. A barreira está enfraquecida. Senhoras e senhores, liguem os motores. Mais energia. Carga se move. Tá que eu pariu, viu? Nossa, minhas asinhas, gente, assim, sabe? Minhas asinhas, entendeu? Nossa, perdão, eu tô tipo uma vibe assim. Try hard professional player. Eu tô concentrada com o zoião, né? Tipo, ó, vamos jogar, galera. Vamos, né? Para Valhalla. Para Valhalla. Gente, vou dar pra ouvir um áudio aqui de voz, já que a gente tá, tipo, try hard veganismo Saint-Tropez. Vou ouvir um áudiozinho aqui, um minuto. Pera aí. Chegou. Atenção, atenção, galera. A Valquíria chegou, porra. Vamos ganhar essa merda. Eu quero na cabeça dessa Widow. Vambora. Melhorando os sinais vitais. Aumentando o auxílio.
sangue, gente. Não sei. A mulher, você tá louca, né? A Widowmaker! A Widow! O Bobby! Não, nossa, não tem um DPS que presta, cara. Tira essa fera, garota. Eu não vou ficar sendo saputinha, não. Pega outra coisa, vambora. Eu não quero ser putinha de DPS, não. Ninguém, gente, ninguém matou essa arrombada, essa Widowmaker. Troca, Fera, você. Essa Fera é muito ruim, gente. Ela tá jurando, entendeu? Essa Widowmaker, você tá achando, né, Widowmaker? Reviveu? Ixi, menina. O reviveu. Reviveu a menina? A Reaper? Menina, não reviveu. Eu cancelei. É? Passada. Preciso de assistência.
Perdemos. Meus pacientes estão se recuperando. GG. Essa Widow tá ganhando o jogo sozinha. Eu tomaria mais cuidado. Estou aqui pra dar Gente, olha, sério. Essa Widow matou meu time inteiro, o Dr. Destino. Dr. Destino matou, tá dando tuco em todo mundo. Puta que pariu essa puta! Gente, a Widow matou todo mundo. A Widow matou todo mundo, sério. A Widow amassou meu time inteiro. Gente, a Widow, tipo... Nossa, tô até suando, galera. Sem a safada e sniper, gente. Essa Widow jogou demais, né? Ai, gente, perdão que eu não tô, tipo, gritando pro esquina, Tutônia, gritando, blá, blá, blá. É que eu tô, tipo, concentrada pra gameplay, entendeu? Olha, aquele revival ali... Não queria falar nada, não, mas, assim, she freaking served. Eu acho que eu servi, entendeu? Muitos conceitos. Que isso? Ai, tudo ganha uma florzinha, ó. Ai, tudo, Liz. Deixa eu botar minhas flores no meu perfil. Ai, eu pensei em fazer isso, Erlon, mas... Ai, preguiça. Eu preciso colocar. Depois eu preciso ajeitar certinho. Eu vou trocar meu ícone, que tá dando azar esse, entendeu? Eu vou colocar... Medicina... Franco-atiradora. Não, dragoa. Au, au. Sabe? Eu pensei em jogar de Moira, os gays sempre falam pra eu jogar de Moira. Sabe? Tipo uma acrigel, né? Aonde, Nico? Só que o meu ícone de dragão vai ficar bugada. Vamos, fadinha brusquina. Diabólica! Não, não, não. Eu sou a Mercy Diabólica. Fala de Overwatch. Ai, eu quero muito um pacotão assim, bruxona. Mas, tipo, mulher não vem.
Eu amo nessa que ela fala, heróis nunca morrem por um preço. Por um preço. A Ana, eu acho tudo, eu adoro jogar de Ana. Fica vestido, vem pra cima. Meu Deus, fui prensada na parede. Gente, que plano foi desses dois? Que plano foi esse? Preciso de cura. Tentando chegar. Gente, esse cara atrás de mim, porra. Fica difícil, né? É, aniquilação de equipe. Ai, não. Lá vai a fominha de ferro. A gente, o povo insiste em pegar essa boneca. Para, sabe? Eu não gosto de ver no meu time, tipo... Ai, sabe? Meu Deus do céu, ainda tem uma fera. Meu Deus, uma uito. Ai, é babado, gente. Lá vamos nós. Sim, não, a Widowmaker do nosso time sempre é tipo... A minha Widowmaker aí. Heróis nunca morrem pelo
tem nada de vida, ninguém mata. Não tem dano, cara. Tem uma Widow. Meu Deus, a Widowmaker. O curandeiro não vai te curar. Não vou te curar, não. Não dá dano nenhum. Ai, misericórdia. Misericórdia! A Widow é a fera, né? Lógico que ela é. Nossa, essa antropã, mulher, não tá fácil, hein? Não tem como, gente. Eu não tenho DPS. Entendeu? Eu não tenho DPS. Eu tomaria. Agradeço. Obrigada. Concorda, Natalio Grande, sob controle. Não tenho DPS, sabe? Gente, que pesadelo. Faltam 60 segundos. Tenho que voltar ao meu posto. Impacto meteoro. Robô tomado. Repito, robô tomado. Vem aqui pra pular em você. Nossa, a moira deles veio me flancar, vocês viram? Tomara que tenha quitado. Só um pouquinho.
vagabunda. Não! O menino quase voando pra longe. Se a gente tivesse DPS bom, puta merda, cara. Que ferra ruim. Demora muito pra trocar. É foda. Gente do céu. Meu Deus, a Lina pegou o game. Menina, Vuscunia. Meu Deus do céu. Até que ela jogou bem. O grito angelical acordou. É o grito da Valkyria, entendeu? Bom, gente, vamos lá. Deixa eu fazer um xixi. Eu já venho e nós vamos. Mais duas de Overwatch. Já venho. Segundinho. Atenção, a doutora chegou, a doutora Gutenberg. Gutenberg, me chamo doutora Marci, e hoje eu vou mostrar para vocês que uma médica de medicina da Alemanha. Tudo. Então vamos lá. Até o cachorro latiu aqui, gente. Médica por amor. Não, deixa eu pegar outro ícone. Ai, gente, eu não sei. Eu queria um outro ícone. Vou pegar o da Jaina. Com uma mechinha Saint-Tropez. Que bonitinho esses especiais, né? Bora. Médica por amor. Todas? Ai, tipo, eu vou todas. Ai, vamos lá, gente. Todas. Tá assistindo a Fazenda? Não tô, mas o pessoal falou que tá tendo só barraco, né? Que a menina foi expulsa lá. Será que eu vou de tanker? Eu vou de diva online. Eu e meu meca. O bicão. Em meio à discórdia encontraremos a tranquilidade. Alô, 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 boa noite aí, minha galera. Estão todos tranquilos?
Todo mundo bem nessa noite de sexta-feira? Opa, tá bom. Então vambora, vamos arrombar esse filho da puta. Rodada 1, capture o objetivo. Vamos viajar juntos? Costas. Ai, que isso? Deixe-me ajudar. Nossa, eu dei um tuco na mãe deles. Nossa, nossa mãe é bem ruim, viu, gente? Queria falar nada não, mas... né? Tranquilidade, porra! Por isso, cara arrombada. Acabou, galera. Out dele cura. Out dele cura horrores. Cura todo mundo. Ai, vamos lá, né, gente? Franco atiradora. Bora lá, né? Talvez até demais. Oi. Canhão de partículas online. Vamos fazer um estrago. Boa noite, Bruno Kuhn. Tudo bem, amor?
Foda, gente. Não é, não é brinquedo, não, viu? Boa noite, Ari Anderson. Consegui sim, amor. Consegui sim. Gente, o dano do meu DP. Nossa, que pavor. Isso, galera, vamos todo mundo abandonar o ponto. Ainda muito a ser feito. Todos para o objetivo. Demorou um pouquinho essa merda, essa ult. Já jantou ainda não, amor. Eu amo a Mercy. Mercy bruxona, pra mim é tudo. Falando, ai, meus servos nunca morrem, meus servinhos. Não se preocupem, estarei atrás de vocês. Eu bem que gostaria. Ai, que voz. Nossa, mas que é isso? Nossa, até. Nossa. Me molhei toda, que é isso? 5, 4, 3, 2, 1. Nossa, mulher, tipo assim, sabe?
Eu não tô, eu só sou uma. Essa May, ela é muito ruim. Eu tô com dó dela, a marmota. A marmota é muito ruinzinha, coitada. Eu tomaria mais cuidado. Bora virar esse disco. Aprimorando sua força. Ui, menina. Acabei com eles pedaço por pedaço. Gente, a menina, a mosquita atrás de mim, porra! Essa mosquita tá chata pra caralho, hein? Corpo são, mente são. Tudo. Boa. Jogando bem. Esperando, né, no caso. Jogada da partida. Que essa menina fez? Ah, eu queria jogar com essa periquita, gente. O que ela faz? Nossa, que danão. O que essa furquina faz? Tipo, what's the vibe? Ela falou, fica com Deus, né? Gente, os ovos intactos. Ai, os ovos estavam intactos. Vamos na saideira do Overwatch? Vamos uma livre de DPS, né? Vamos assim, vamos uma farofona. Ela dá uns TP cura. Que hora do RPG? 10 da noite. A fera May não era o Lúcio. Aí vamos que eu tô afim de jogar de DPS, entendeu? Agora. Fazer. Vou pegar as minhas webcams aqui, licença, viu? Prepare-se para lutar. Selecione seu herói. Pegar minhas webcams aqui, licença. O meu que pau. Pavão. Eu vou de dev. Ou deusa, não vou de deusa. Vou comer o que pauzão aqui. Vai jogar pode jogar o RPG. Minha dourada, né?
aqui. Dai jogo. Um beijo. Ai, ai, meus amores. Pedro Bial no BBB. Ai, ai, Pedro Bial, entendeu? Ai, eu também preciso de ajuda, meu amor. Não tá fácil pra ninguém. Gostaram do meu escudo? Pra nada. Olha, eu estou baforando, gente. Só queria falar isso assim, entendeu? Nós sempre temos o que aprender. Nós sempre temos o que aprender. A gente faz o que? Protege de dano. Caraca, gente, é mó longe. O robô está empurrando a barricada. Alinhando o sistema de defesa. Ai, eu amo, dá pra eu deixar aqui. Ai, ai. Minha webcam! Webcam! Por que minha webcam não foi, gente? Estamos em desvantagem. Não podemos permitir que eles tomem o robô. Ai, gente, minha webcam, gente, cara. Ficou paradinha ali com o Pedro Bial. Ixi. Precisamos impedir o avanço inimigo.
Tô maluca. E detenham eles. Esse caminho ainda está aberto pra mim. Tô louca. O robô é nosso. Vamos. Sempre mais a ser feito. Agora, beleza. Teletransportador pronto. Robô, você vem posicionando todos. Agora você é cura, caralho! Vai webcam, vai webcam, vai webcam, vai webcam. Matan. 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 Não se mata, vagabunda. A cura para todos os males. Todo material está. Ai, porra! Minha câmerazinha ali, plim, plim, plim. Faz a unha dele. Plim. Eu não vou perder o foco. Eu não vou perder o foco, porra. Ai, ai, como é bom ser esse metra. Jogada da partida da mamãe. Vai, vamos lá, vamos fazendo. Aê! Jogada da partida. Ai, eu acho que... Ó, ó, a webcam como vem. Zão. Unha de gel, sobrancelha de rana, a laser, lipolade. Salão da Simetra. Ah, meus amores. Eu acho que é isso, entendeu? Salão da Simetra. Venha você também. Aberto todos os dias, de domingo a domingo. Gente, obrigada que acompanhou, que assistiu a live hoje. Vejo você amanhã. Hoje a gente fortalecendo as horinhas aí, né? Hoje, estamos aqui desde tarde. Obrigada, gente. Eu vejo vocês daqui 40 minutinhos no RPG, tá bom? Tchau!